Ah, então vocês estão aqui. Hello. Ah, pessoal, como foram na missão? Foi boa. Com certeza aqueles vilões não tiveram nenhuma chance de derrotar vocês, tios. Eu concordo, Magali. A gente sabe que o nosso pai e tios já derrotaram outros vilões e já passaram coisas bem piores do que essa. É verdade, Tails. Lá em Amazônia, o papai salvou eu e a Pérola das garras da tia malvada dele. É, até o papai salvou eu e a Emília e o Ben nas garras do Bob quando ele transformou a gente em animais. E também nossos tios aparecem para ajudar nosso pai em cada batalha quando tiver uma ameaça bem maior. E aqueles vilões nem conseguem derrotar nosso pai e nossos tios quando eles trabalham em equipe juntos. É por isso que nós temos o nosso pai e tios favoritos. Como quarteto, eles unidos são incríveis. Eu concordo, Emília. O nosso pai nos protege de cada perigo e principalmente os nossos tios, que são incríveis e divertidos como nosso pai. Well done, Stuffy. I've gone bright red. Ah, pessoal, eu pedi uma coisa pra vocês. Vão trazer logo. Vocês não vão comer? Ah, eu vou. Claro, eu tô morrendo de fome. I never thought I'd taste anything better than worms and algae, but this is amazing! Nossa, isso aqui tá muito bom mesmo! Caramba! Essas pimentinhas ardem pra cachorros! Fracote! Ah, é, pai? Você acha que aguenta isso? Então cai de boca nelas que a gente quer ver com nossos próprios olhos, pai! Ora, engole! Oh, não! Eu tô com má impressão disso! Você tá legal? Você tá bem, pai? Oh, não! Não! Alguém ajude o papai! Calma! Abre a boca, pai! Então, como é que tá o gosto, pai? Delícia! Então, eu tô nessa! Ei, garçom, me traz mais dois! Well, garçom, let's get two more! O quarteto fazendo o desafio de pimenta! Isso vai ser espetacular! Eu espero que vocês quatro não exagerem na pimenta, pai! Calma, minha querida irmã Pérola! O papai e o tio sabem o que estão fazendo! Let's go! Ei, Ben, você acha que eu exagerei? Tá brincando? Esse é o melhor dia da minha vida! Isso vai ser divertido! Oh.
Papai! Tios! Tomem cuidado! Calma, crianças! Se querem ver o seu quarteto favorito fazer um desafio molho de pimenta, então vamos arrebentar! Quando eu contar até três... Um... Two... Three!